A terra natal do Zefo. Cordova deve ter passado muito tempo aqui. Cordova passou a vida estudando a história da galáxia em muitos lugares diferentes. Ele me levou em algumas expedições. Foi muito educativo. Ele acreditava mesmo no passado? Ele acreditava no futuro. Mas não pode haver um futuro sem um passado. As pistas do Zefo podem estar em qualquer lugar. Há muito a fazer. Não demorou tanto. Sim, você e eu. Ninguém pode com a gente. Você não acha, moleque, hã? Amantes e o Grease. Toda vez um pouso perfeito. Acho que sim. Você já pilotou uma nave antes? Não, só transporte de sucateiros em Braca. Ah, moleque, você tem que sentar na cabine alguma hora, viu? Sentir os controles nas suas mãos e a galáxia ao seu alcance. Ah, é inacreditável. Parece bom. Me avisa quando. Hã? Não, nessa aqui não. Na Mantis não, sem chance. Só tô dizendo que você devia tentar. Mas na nave de outra pessoa, tá bom? O que foi, Gris? Lembra do andador explorador que você derrubou? O AT-ST? É. Você teve que ir pra cima dele, não foi? Aonde você quer chegar, Gris? Que tal você salvar uma dessas coisas do Império e eu levar ela pra dar uma volta? Ah, você vai ajudar na próxima vez que lutarmos? Quê? Não, sem chance. Tudo é luta pra você. Ó, esquece o que eu falei. Tenso com a tempestade? Não, muitas coisas me deixam preocupado. O Império, criaturas perigosas, peixe burra sem cozimento, mas quando eu tô por aqui... O Grease fica suave na nave. Bom saber. Ainda temos outros voos pela frente. Tá. Mas não precisa ficar me lembrando. Ó, se você não tá pronto pra ir, não me incomode. Qual o planeta agora? Acho que vai ser a hora de sossegar, sabe? Se apaixonar, começar uma família. Apaixonado? Você? Sim, você acha que um cara como eu não sabe amar? Aposto que você vai me dizer. Vou te falar. É muito bom, mas dá trabalho. É preciso ter admiração, devoção, atração e muito respeito. Gris, isso é mesmo muito perspicaz. É, isso vem com experiência. Não dá pra ser bonito assim e não partir corações. Aposto que sim. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira. Ah, fala que a gente não vai furar esse bloqueio. Só em último caso mesmo.
Alterei o localizador da Mantis para transmitir sinais imperiais. Ei, Gris. Sim. Mantenha nossa assinatura baixa e não chama a atenção. Que nem em Braca. Molezinha. Eu não preciso de mais um par de mãos. Só, por favor, fica de olho no sensor. Beleza. Pode ser? Beleza. Obrigado. Não tô vendo nada. Estão preocupados com alguma coisa em terra. Pode ir. Isso não parece bom. O Império está devorando Kashyyyk pelos recursos naturais. Wookies foram escravizados. Ou deslocados. Essa foi por pouco, moleque! Não era seu trabalho estar olhando para esses monitores! Guerrilheiros, Wookies e forasteiros estão atacando um comboio imperial. Andadores, se aproximando deles. O Tarfo pode estar com eles. Tarfo pode estar em qualquer lugar. Tipo a Sete Palmos, que nem a gente vai estar se a gente acabar se metendo nessa batalha aí embaixo. A gente não tem outras opções e... eles vão morrer sem ajuda. E qual é o seu plano? Sabotagem. Eu desmanchava andadores em Braca. Eu vou lá roubar um. Ah, olha só o moleque. Ele acha que a gente voltou para as guerras clônicas. Capitão, vai para perto dos andadores. Espera, o quê? Escuta, os andadores servem como transporte de tropa, então quando você entrar, toma cuidado. Tá na hora do Super Gris fazer a sua mágica. Ei, me faz um favor. Dá pra não morrer lá embaixo? Vou colocar isso no plano. Ó, se você vai pular, é melhor pular agora, moleque. Pronto pra um mergulho, BD? Uhul! E aí, como vamos subir? Vamos terminar isso.
Acho que dá pra continuar. Vamos lá pra cima. Nave no sensor. Eles têm mais poder de fogo que pensávamos. Como está a fuselagem? Bem danificada. Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses insurgentes. Nos mantenha firmes. Sim, senhor. Isso funcionou? Beleza, é acelerador. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, BD. Vai agora ou não são? Melhor. Então esses são os blasters.
é você? Alguém que trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. Tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo. Você destruiu um andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Tô procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Então, quem você está procurando? Um chefe Wookiee chamado Tarfo. É impossível encontrar o Tarfo. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo. Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wookiee, atacando o Império a partir da Terra das Sombras. Zeri, Chris, esse é o Só. Fala aí. O que você quer com o Tarfo? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wookiee. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarfo. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve pra apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai! Que bom que estão bem. Tá, bom te ver também. Esse lugar é horrível. Seu plano funcionou. E agora você quer seguir o Sol? Você não gosta da ideia? Estou preocupada de você pular de um risco pro outro. Espera, o quê? Eu trouxe a minha nave pro meio de uma batalha e agora a gente tá falando de riscos? E por que não me impediu? Meu trabalho é te guiar no seu caminho. Não escolher um pra você. Vou te dar um conselho. O Império tomou conta de centenas de mundos. Tem um motivo pro Sol escolher Kashyyyk.
Os objetivos do Sol podem não ser os nossos. Devemos ter cuidado. Obrigado. Vou lembrar disso. Quando quiser ir, é só falar. Eu vou estar bem aqui. Já ouviram falar dos guerrilheiros? Rumores em cantinas, mas nada além disso. Eles são radicais. Eu soube que o Império colocou a cabeça deles a prêmio. É pra eu me preocupar com esses prêmios? Eu duvido. Zonas de guerra atrapalham os negócios. Se os rumores forem verdade. Será que os inquisidores vão achar a gente aqui? É possível. Acho melhor não. A gente mal chegou aqui. A gente não podia deixar o Wooks e guerrilheiros morrerem. Cal, seus instintos são bons, mas isso não está sob seu controle. Podemos fazer nossa parte. Só isso. Boa sorte por aí. Ouvi que o Sol espera conseguir notícias do Tarfon na refinaria. Chegou um relatório de que ele foi visto na Terra das Sombras. Uma transmissão imperial achou ele perto de uma aldeia Wookie, como se não existissem centenas delas aqui. Stormtroopers.
Pode haver suprimentos nesse andador. Você tá bem? Eu tô bem. Eu tô bem. Talvez um pouco machucado, mas nada demais. Não me assusta assim. Preciso de você. Vamos continuar olhando. Deve ter algo útil nessa pilha. Aí, obrigado. Parece que não tem nada. Sabe binário? Você nunca me contou. Só o básico que eu aprendi na escola. Muito obrigado, pequenino. Vamos esperar o sinal do sol. Se algo der errado com o plano, já era pra gente. A Mari mapeou as guarnições mais próximas. O Império não terá tempo de mandar reforços. Vamos ficar bem. Se formos rápidos. Já passamos o pior com o Sol. Não tenho nada além de respeito por ele, mas isso não é um combate em floresta. Que tudo esteja pronto. As coisas estão ainda piores aqui do que em Zefo. Você disse Zefo? Eu vivia lá, antes do Império aparecer. Conhece? É, já estive lá. Foi horrível o que aconteceu. Não conseguimos resistir, mas aqui, com os Ukis, temos uma chance. Obrigada por ficar conosco. A Força me mostrou uma coisa em Zefo. Memórias de alguém chamado Ostar. Meu marido. Ele distraiu os Stormtroopers para que eu fugisse com a nossa filha. Ele sempre foi muito impulsivo. Ele... É. Eu vi o corpo. Parte de mim queria que ele tivesse escapado. Eu sinto muito. Não, não sinta. É bom saber a verdade. Não podemos deixar que o Império destrua mais mundos. Deixa eu checar. Deixa eu conferir. O sol deve estar do outro lado dessa trincheira. Vamos conferir aquela bancada ali. Pode ter alguma coisa de útil.
estimulante! Agora! Quanta corrente você consegue conduzir? Com esse transformador, você deve conseguir dar curto nos equipamentos do Império. Vamos tentar. Acho que eu preciso de ajuda aqui. Obrigado. Não fica para trás, BD1.
Deixa eu conferir. Tem uma refinaria imperial de seiva bem ali. O que o Império quer com seiva de árvore? Nada bom. Eles transformam a seiva num composto poderoso e estão correndo para aumentar a produção. A gente tem que impedir. O plano é esse. Não sabemos o objetivo, mas tem muitas frentes abertas. Esse mapa que recuperamos prova isso. Toma aqui, amigão. Essas refinarias servem como campos de prisioneiros. Vamos usar as serras para criar uma distração enquanto você pega o seu sabre de luz e liberta os Wookies. Vamos precisar deles para deter o Império. Entendido. Toma cuidado lá dentro. Ouviu isso? Ele precisa de mim. Amigão, vamos lá.
estão fazendo alguma simulação? Talvez. Acho que devemos avisar. Isso seria uma quebra de protocolo. Em caso de distúrbio, o esquadrão deles que devia avisar. É, melhor seguir as regras. Sim. Alguém acerta ele. Ele morreu. Isso não é possível. A mosca! Você não vai conseguir. Desviando de novo. Preciso de um estimulante. Guerreiros Wook deixaram isso. Esse lugar era usado como esconderijo contra o Império. Eu devia cuidar desse experimento. Atenção todas as unidades. Perdemos contato com as tropas da plataforma Crack 119. Eu vou eliminar ele. Pra já. Cuidado! Vai vencer a gente. Não perde ele de vista. Eu errei o alvo. É
essa companhia não vai desistir. Não para. Você e eu, escória. Vai desistir dessa luta? Vamos derrubar ele fácil. Só um acerto. Agora! Se rende! O que é isso?